Olá, você, meu telespectador. Eu me encontro aqui em Alphaville e hoje eu vou falar de navegantes, eu vou falar de Gilmar Dias, eu vou falar da EPO, eu vou falar da CESU. Um grande empreendimento, uma área de 18 mil metros, é isso? É isso mesmo, Paulo. Boa noite, né? Obrigado aí pela presença. Nós estamos, mais uma vez, ousando, porque no momento de economia difícil, nós estamos iniciando um empreendimento que a gente considera importante, né? Não só para a região aqui da Lagoa dos Ingleses, mas para a região como um todo, Itabirito, Ouro Preto, as pessoas passam por aqui. Os condomínios no entorno, né? Todas essas pessoas certamente vão poder usufruir dos serviços, do varejo, da conveniência que o empreendimento vai oferecer. É um empreendimento residencial, corporativo e com a base comercial. Nós estamos fazendo agora, nesse momento, para inaugurar, final de 2018, a base comercial, que nós chamamos de primeira fase, e logo após a segunda fase. Esse empreendimento vai oferecer, como eu te disse, serviços e conveniência. Nós temos já locado e já garantido aqui o Super Nosso, que é um sucesso, Super Nosso Gourmet, Drogaria Araújo, Cinearte, salas de cinema para atender essa demanda de lazer e entretenimento aqui para a região como um todo, né? As pessoas que moram aqui, que passam por aqui no final de semana ou até também durante a semana, vai ter agora mais esse benefício, né? Então a gente acredita que também, além disso, nós estamos ajudando e participando da construção de uma nova cidade. E a região aqui vai virar uma nova cidade. Nós não temos dúvida, isso aqui é uma cidade planejada, de muita beleza natural, muitos recursos naturais, né? E que certamente vai gerar muita qualidade de vida para as pessoas que aqui vêm a morar, ou trabalhar, ou participar dessa região, né? Agora, o projeto é do Gustavo, né? Gustavo Pena. Exatamente, é um projeto do Gustavo Pena, como sempre, um projeto arrojado, um projeto diferenciado, né? O nome Navegantes, né? O projeto em forma de navio, né? Então é um navio que nós estamos colocando para navegar. A primeira fase agora são lojas, né? Lojas comerciais. E depois, na segunda fase, um prédio de apartamentos, né? E depois um corporativo, que são salas e andares corridos. 2018 a gente conclui a primeira fase, que é a base comercial, não é a venda, é espaço para locação. E logo em seguida, em 2019, é o planejamento para o lançamento dos apartamentos e do corporativo, do prédio de salas e andares, né, que virá então na segunda fase. Mas a gente está muito confiante, já é um sucesso, porque estamos ancorados, as principais marcas estão aqui conosco, já com várias outras cartas de intenções de serviços, né? Como eu te disse, vai ter academia, vai ter salão de beleza, vai ter material de construção, então pequenas conveniências para atender a demanda, né, de uma população que cresce a cada dia aqui na região. Com qualidade de vida para fechar, né? Qualidade de vida. De ouro. Qualidade de vida para quem vier morar, trabalhar e viver. E nós estamos fazendo não só uma construção, nós estamos fazendo um ponto de encontro. Nós estamos entendendo que nós podemos, a partir daí, gerar para essa população aqui um ponto verdadeiramente de encontro dessas pessoas, que elas possam construir novas relações aqui. Né? Estamos animados. Vendo e aprendendo com o Gilmar Dias. Prazer aqui. Obrigado. Obrigado. Obrigado, Paulo. Parabéns. Obrigado pela performance da EPO. São quantos anos? São 25 anos. 25 anos. Completamos esse ano 25 anos. Mais de 400 empreendimentos realizados, empreendimento e obras, 1 milhão e 200 mil metros quadrados construído e entregue. Parabéns para você e para a família. Obrigado. Família é pior. Obrigado, obrigado. Obrigado, Paulo. Obrigado. Obrigado. Bem, estou aqui com o Mauri Bastos, que é presidente da CESU Desenvolvimento Urbano. Para quem não sabe, vamos situar. CESU está dentro desse contexto todo aqui do que a gente chama de Alphaville, Lagoa dos Ingleses. Fala para quem não sabe o que é ainda.
Bom, para quem não conhece ainda a CESU, a CESU hoje é o maior projeto de desenvolvimento urbano do país. Nós temos um conceito aqui muito forte de sustentabilidade, um conceito de moderno de transporte urbano, e queremos estar na vanguarda hoje na questão de desenvolvimento da cidade de Belo Horizonte e de Nova Lima. Todos os grandes empresários, e aí eu gostaria de dar um grande elogio ao Gilmar, ele está sempre um passo à frente de todo mundo e trouxe para cá o empreendimento Navegantes com uma arquitetura super arrojada, trazendo grandes grupos como Supernossa, Araújo, a Cinearte, que mostram que a tendência do crescimento da cidade está aqui no Vetor Sul, na região da Lagoa dos Ingleses. Agora você tem uma novidade aí que também vai fixar mais ainda o morador aqui para ficar nessa qualidade de vida, independente da nossa Belzonte, né? Mesmo porque aqui Belzonte faz parte da Grande Nova Lima, né? É, hoje é um dia festivo para nós da CESU, nós estamos hoje muito contentes porque, além do empreendimento Navegantes que está sendo lançado nessa noite, nós tivemos a honra de assinar uma parceria com a PUC, na presença do senhor Dom Valmor, que está anunciando a vinda, bem em breve, de um novo campus da PUC para o Vetor Sul. É uma área de 98 mil metros quadrados, que fica praticamente em frente ao empreendimento Navegantes, que trará para cá não só uma nova universidade, como o Colégio Santa Maria. Isso para toda a região metropolitana de Belo Horizonte, como de Nova Lima, é um grande sucesso, um investimento num momento em que o país está necessitando de grandes investimentos. Prazer, querido. Obrigadão, obrigadão. Prazer. Estou muito feliz em poder lançar mais uma loja do Super Nosso aqui no empreendimento Navegantes, Alphaville e Lagoa dos Ingleses. A gente acredita muito na região, uma região que agora vai crescer exponencialmente. Está previsto aí na região mais de 200 mil habitantes, ter influência aqui com mais de 200 mil habitantes. O Super Nosso acredita nessa causa, está investindo, é mais uma unidade, estamos muito felizes. Acho que já é hora de tirar o S da crise e caminhar. É um empreendimento de sucesso, Araújo já tinha um estudo bastante aprofundado nessa região, era algo que a gente já imaginava para a implantação, e a EPO nos trouxe o Navegantes e não tem como não participar com outros players interessantes como o Super Nosso, o próprio Cinearte compondo tudo isso. Acho que é bastante interessante essa chegada e não podia deixar de participar de tudo isso. A gente está muito feliz de vir para o Navegantes, né? Principalmente uma área que não está atendida ainda por salas de exibição. Então a gente quer trazer salas bem bacanas, bem sofisticadas, para atender esse público todo que nós temos aqui na região de Alphaville. A gente não vai contar muitas surpresas, mas com certeza aquelas poltronas automáticas, especiais, melhores que primeira classe de avião, nós vamos tê-las aqui, com certeza. Música.